Bom, vamos lá. Continuar jogando aqui Guardiões da Galáxia. E aquele mesmo esquema, mano. Vou tirar meu microfone aqui porque não tá muito bom. Tem hora que ele dá uns chute aí, faz uns barulhos muito doido. Então vou ter que estar tirando ele aí porque não tá muito bom não. Mas vou estar jogando aqui, caso eu precise comentar alguma coisa, eu coloco ele aqui e falo, beleza? Então se você estiver vendo aí pela Twitch aí, me segue. Se estiver vendo pelo YouTube aí, se inscreve no canal aí pra dar uma força. E vamos dar continuidade aqui então aos Guardiões da Galáxia. Bora! O que é isso? Isso fundiu o quê? Eu não concedi permissão para isso. Pedir permissão não é com ela. Ela só fala de quase certezas e o destino da galáxia. Cura e causa coexistem. Tá, mas se nada disso é real, então por que eu não posso sair voando e tal? Mantis, como a gente vai achar o Drax? Tá, você tem um mapa desse lugar? Gente, é o Drax? Eu sou Groot. Então entraremos literalmente na cabeça do Drax? Imaginei. O medo e a dor dele o tornam. Você consegue ler? De Gênesis. Eu sou Groot. Eu sou Groot. Espera, você fala grutês? Essa é a coisa mais esquisita sobre você até agora. Pode até ser efeito das tumbas e tal, mas se eu morrer aqui... Olha lá o nosso bobão. Até que foi fácil. Acho que aqui isso não importa. Vamos por posto. Um colchão, por favor, um colchão! Ô, Thanos. Por essa reunião de família você não esperava, né, Gamora? Essa vai ser boa. Thank you.
Espero que todos estejam tão preparados quanto eu. Metralha eles, Rock! Retorno de terapia! Me lembre de nunca deixar ela com raiva. Nem pergunta! Faça a espada nele! Quanto maior o mané, maior! Tem alguma coisa errada. Vocês vilipendiam as regras desse reino. Mas, hein? Se tivesse dois dele, eu ia me lembrar. O povo se perdeu em todo o diário pra acessar. Pronto! Agora! Atropela! Mantis, acho que a gente fez alguma coisa, mas cadê o Drax? Mantis! Hã? Nossa, isso nem foi sinistro. Peraí, olha. Eu posso
aposto que chego no centro primeiro. Isso é vontade de derrotar seu velho pai, pequenina. Você tá aí com medo de perder? Meu único receio é você não aprender esta lição. Sempre analise o ambiente. Você analisou? Essas paredes guardam a história do nosso povo. Calma aí, pequenina. Drax, peraí! Parece que alguma coisa não quer que alcance. Olha ele ali! Drax, amigão, peraí! Se tiver uma ideia melhor, desembucha. Tô pensando ainda. Esquerda, pequenininha. Você tá me vendo? Palavras são inúteis. Pra alguém que nem tenta ajudar, você vive cheio das certezas. Ali, olhe. Preparem-se para serem puxados! Defina bem! Acho que entendemos o que nos impede de chegar ao Drax. Você viu apenas a prole. Aquela é a... A mulher do Drax. Eu acho. Ovat. Thank you.
Busca e destruição, igual a última vez. Entropia eterna. Fim de essa farsa. Talvez não seja tão ruim. Não vejo nenhuma promessa, pelo menos. Os Eternos, no vazio do vácuo. Não tá ajudando aí. Magiquinho de festa. Tá, vamos nos separar e procurar um jeito de sair. Ou de seguir em frente, ou... sei lá. Se eu morrer no escuro, eu perco uma aposta. Era sozinho no escuro. E você... Drax! Vamos lá, amigão. Eu sei que você tá ouvindo. Já perdeu a graça. Eu sei que você tá no... Ali! Olhem! Nem acredito que funcionou. Venha. Parte dele ainda tá com a gente. Tenho certeza disso. Espero que tenha planejado um discurso dos bons, Peter. Então, somos dois. Thank you.
O tempo é curto e sua compreensão não é crucial. Posso atirar nele? Deixa eu atirar nele, vai! Imaginem onipotência ambivalente, vagando na escuridão. Tá, primeiro passo, achar a Nikki. Segundo passo, convencer ela que a mamãe não vai voltar à vida. Você ostenta obstinado otimismo. É, esse aí é o senhor otimismo. Chega até a encher o saco. A joia é tanto prisão quanto ponte para magos. E uma jovem mente é mais maleável. Se magos dominar a mente da menina, ela pode não sobreviver à separação. Ser chato como Douradão, mas como é que vamos achar a garota? O que você... Ai, que farto!
apostaria no Peter. Na última vez, precisou de nós cinco para derrotar ele. Ainda não acredito que ele pegou uma das minhas bombas. Fácil assim. Nós já combatemos esse homem? Espera, você não se lembra? Tentado a Madonna Celestial num vilarejo. E que depois a promessa devorou minha alma. Até que você encontraram. Ele tá na sua cabine, caso esteja procurando, Peter. Meus ombros estão doendo. Antes é mais pesada do que parece. Mencionou que a Madonna atravessou as cavernas nos meus ombros. É. Havia mais de uma caverna, então. Você não lembra? O Groot não pôde falar com o Cosmo, né? A árvore é persistente e continuará a tentar. Acreditava que a gente ia te trazer de volta. Se é mais com ele, isso funciona. Tô até aliviado que a maluquete ficou em lamento. As feiras dela me davam dor de cabeça. Prefiro as baboseiras da Mantis às do Warlock. O Homem Dourado é perfeitamente inteligível. Tá, as palavras dele até fazem sentido. Só não aguento todo aquele drama. Pois é, na boa, qual é daquela roupinha tosca? Quem é que dorme num casulo e usa uma capa? Capas são legais. Eu até que curto a capa. Espero que o Peter Quill tenha convencido o nosso convidado a lutar conosco. A julgar pelo tom de voz, ele estava mais irritado do que convencido. Quem? O Quill ou o Lourinho? Os dois pareciam bem irritados. E então, como foi?
com truques de ioiô? Benson Corrupte. Deve ser por isso que a gente não consegue falar com o Cosmo. Se você não responder, vão vaporizar a gente. Eu cuido dessa comunicação. Cai dentro, parceiro. Sim. Minha esposa e minha filha estão comigo. Graças à matriarca pelo presente. As casas de apostas. As espeluncas de macarrão. Talvez não esteja tão ruim assim. Eu aposto que está pior. Raker reúne regimentos. Enquanto esperamos nos bastidores. Já vamos pousar, Lurinho. Mas que flaca é essa? Pronto, saiu do casulo e está se achando borboleta. Ele é um homem de atitude. Só espero que ele distraia a igreja enquanto procuramos a Nick. Não achei que fosse dar um jeitinho de passar pela segurança, Maromba. Sou bastante adepto à farsa. Vamos precisar de mais do que isso para chegar ao córtex contínuo e tratar a Nick. Principalmente com o Lourinho abandonando o barco. A gente devia tentar achar ele. O tempo é curto. Não podemos... Perder o foco se quisermos salvar a garota. Sejam bem-vindos, viajantes. Vieram testemunhar a consecução. É o quê? A concretização da promessa da matriarca. O início de um novo mundo. Um mundo sem morte, sem dor, sem medo. Vocês deviam saber disso. Vocês não foram pecados e autorizados a pousar aqui? Hã? É claro que fomos. E como não sabem da consecução? Há algo de errado. Esses hereges precisam ser detidos. Atacar! Você abalou a pé deles, parceiro! O meu pescador caiu! Não tem jeito que ele se levante!
susto! Ele não tá fortalecendo a gente! Então tira ele da jogada! Tá aí a solução do problema! Gamora! Mete a faca! Esmaga eles, amigão! Detona ele, Rocky! Nós retornamos mais forte! Quebrei mais um dois de pedra! Esses fanáticos não temem a morte! O bruxo protege os outros oponentes! Mais um motivo para matar logo ele! Agora, hora do dano! É assim que se faz! Minha imensa força permanece desperdiçada! Olha a retaguarda! Está pacificado. Que bom! O sacerdote está fortalecido! Aí, ele está fraco! Atacar! Finalmente! Deixa eu atacar! Toma cuidado! Aí, gente! O grandão está voltinho! Nossos inimigos estão mais legal. Opa! Fazia um tempão que eu não explodia nada. É bom esses malucos rezarem por tal mundo novo ser sem morte, sem dor e sem medo. Vou matar todo mundo se flarcarem essa base espacial. Eles andam muito ocupados redecorando. Mais uma razão para irmos ao Córtex encontrar a Nick. Clark, a Torre do Cosmo tá fechada. Isso é porque nunca esteve escuro antes. Percebem que alguns dos caras... Que atiraram em nós eram os guardas de lugar nenhum? Não é um bom presságio. Nunca fui o maior fã do vira-lata, mas seria bom ter um telepata reserva. A promessa. Todo mundo quer algo que não pode ter. Tá, mas esses vigaristas desconfiavam de qualquer um que desse a eles alguma coisa de graça.
igreja se molda de acordo com o inimigo. 11.000 mortos. Uma escolha nada fácil. As malditas baterias da fé estão pra tudo que é lado. Assim como na esperança de Hala. Talvez tenham construído outras. De dentro do córtex contínuo. A energia não tá carregando as baterias. Tá indo pra longe delas. É o que parece. Eu tinha contado. Não. Jodimpu? Putz! Talvez? Pera. Catherine. O Groot morria de medo dele. Eu sou Groot. Será que algum daqueles videntes previu isso aí? Pode. Satisfatório. Ele está livre da loucura agora. Quanto mais avançamos, mais baterias. Aposto 100 unidades que têm a ver com a consecução. O sacerdote disse que trariam. Não dá pra tentar enganar eles de novo, fingindo que a gente também aceitou a promessa? A menos que você consiga. Primeiro dia. Sobre como a Nick e o tal de... de magos podem estar entrelaçados demais para salvá-lo. Ele disse, até a incertidão é mais fácil. Temos que contar nossas aventuras para um rapso. Um quê? São os guardiões do conhecimento catatiano. Essa história será épica. Devemos estar perto do mar do vento. Não há como passar pela parede. Pode ter um bando de malucos esperando a gente do outro lado. Bem observado. Peter, procura uma entrada e descobre. Ué, mas você não é o líder? Disso, além da gente? Barra limpa. Tomara que ela aguente. Ah, momento não. Isso foi pessoal, Quill. Por que essa demora?
Fiquei surpresa da igreja ter capturado o Vortex. Ele parecia bastante seguro da última vez. Ah, não tão seguro como o cão imaginava. As forças da igreja crescem. Sua superioridade numérica pode ter rompido as defesas facilmente. Enquanto isso, nós somos 5. Valeu pela motivação aí, hein, grandão? Lugar nessa galáxia inteira onde eu me sentia seguro, a não ser pelas brigas de bar e também as batidas policiais e os caçadores de recompensa. Não adiantou. O Douro, desde que ele... Adam Warlock. Deve ter se esborrachado em algum lugar na cidade baixa. Tava só esperando pra atacar. Gente. Tá, pra que a gente precisa? A gente tava muito bem sem ele. Eu não estava. Magos quase devorou um final, mas sua memória suspeita. Existe! Ele também só diz coisas sem sentido. Valeu, Desão! Aqui! Explode ele! Acreditar como o lugar está diferente. Mesmo. Ou nunca vai ser igual.
De manhã bem cedo, as ruas estarão vazias. Duvido. O colecionador deve ter se mandado ao primeiro sinal de problema. Até antes do primeiro sinal. O colecionador supostamente prevê o futuro. Era uma nave. Não vai funcionar. Gente, olha pra baixo. É realmente muita luz. Tá achando que é só por causa da flacercação, né? Mas pode ser só por causa dos carros. Seja qual for o plano desses bitolados, eles precisam de muita energia. Como ele fez com os cachinhos dourados, não deu muito certo. Já fez. A garota pode ter. Ou ela já não tem mais utilidade, e o Raker quer o poder da joia. Seja como for, temos que achar... O que é irônico, se parar pra pensar. Nosso nível de entrosamento é revigorante. Nos tornamos uma equipe forte. Ela não é lixo. Guardiões da Galáxia, salvem os fiéis e elevem o Grande Unificador. A Concepção não pode ser interrompida. Oh, perdeu a dele. Joga! De novo!
esse daqui zomba de nossos assados. Detona! Mostra o poder do seu músculo! Que injusto! Ele não tá fortalecendo a gente! Então tira ele da jogada! Tá aí a solução do problema! Pega essa! Cai de soco! Tem mais vindo! Não deixe o fortalecido te acertar! Alguém mata essa mosca! Ela ficou maluca! O xamã flutuante está abençoando o seu rebanho! É, o ideal é acabar logo com esse cara! Cai dentro, Drago! Coisa da boneca, sei lá. Aí, Quill, quer ver um fogo de artifício? Oblitera ele, Fog! Tá na hora da artilharia pesada! Não tô gostando disso! Parece que até é o inimigo! Vamos, seu abrigo! Prende ele! Dessa vez vocês não vão acabar com ela! Nossos inimigos se alegram perante o xamã! É, o ideal é acabar com... Melhor conferir, Peter! Estoura ele! Tem mais, Peter! Tudo bem? Tudo ótimo. Tá. Definitivamente não tá. Gamora, peraí, pera um instante. Por quê? Pra ver mais crianças sacrificadas pela Flark da igreja do Raker? Não. Claro que não, mas... Mas o quê, Peter? Cada minuto desperdiçado. Não temos tempo pra respirar. Sei que o Raker te traz lembranças ruins. Não tem nada a ver com Thanos. Tem a ver com a Nick. E com que homens como Raker e Thanos fazem com meninas assim? Como eu e a minha irmã. Se eu tivesse protegido melhor a Nebulosa, ela... talvez não tivesse morrido. Nossa! Peraí! A Nebulosa morreu? Como? Quem matou? Me fala pra eu apertar a mão desse filho da... Fui eu. Você matou a sua irmã? Foi ela que você viu na promessa da matriarca. É como eu sabia que era mentira. A Nebulosa que eu conhecia tinha se transformado em um odioso e vingativo monstro. Alguém que nunca iria parar, a menos que eu a impedisse. E foi o que eu fiz. Só não achava que eu ia sobreviver. Por que você não disse nada? Como é que se pode contar uma coisa dessa? Oi, eu sou a Gamora e matei a minha irmã. Quer ser meu amigo? Claro que não. Pra que ia querer ser amigo de um monstro? Chamar um monstro pro seu grupo. Um grupo do qual... adoro fazer parte. Apesar de tudo. Bom, eu odeio a Nebulosa, então eu acho que... Quem foi? Pra mim não muda nada, só isso. Na verdade, muda tudo. A mulher mais letal da galáxia acabou de admitir... que ama a gente. Ah,
Não disse, não. Disse, sim. Admitiu que ama a gente depois da parte sobre ter matado sua irmã. Eu disse que gostei da sua companhia. Isso é a definição catatiana de amor. Afeto. E vamos parar por aí. Vamos mudar de assunto? Concordo. É amor demais pro meu gosto. Nós te aceitamos, Gamora Zenwoveri. Certeza que estamos casados agora. Isso é insuportável. Tá bom, já deu pra todo mundo descansar. Bora estragar os planos de um líder de culto louco? Vamos. Acredito que você matou a Nebulosa. Vai lá, Groot! Acaba com eles, lá! Não, eu não fui entendido. Vai saber quantos reforços eles ainda podem trazer. Temos que desativar o Córtex. Olha, normal. Essa palavra ponte está começando a parecer inventada. Palavras. A menos que quebre quando cair. Eu estava com vontade de derrubar algo. Temos que estar prontos caso o grande indicador chegue. Eu tô mais do que pronto. Se acharmos a fonte de energia, eu acho que dá pra... Tem que sair daqui antes que o Raker apareça.
Guardiões da Galáxia. A Matriarca decidiu realizar a consecução nesta estação. E vocês não vão impedi-la. Ela não decidiu nada. Você que está manipulando ela desde o início. Ela é a luz. E eu sou apenas seu servo. Difícil ser a luz com essa coisa monstruosa de trevas dentro dela. Blasfêmia! Vocês rejeitaram a promessa. Mas vão acreditar quando ela os trouxer de volta das garras frias da morte. Não. Não pode ser. Eu vi você morrer. A forma é efêmera, mas a essência se mantém eterna. Agora pare de insistir nessa insanidade, antes que tudo resulte em ruína. Estou me referindo ao cartaz. Talvez seja possível soltá-lo.
Vingadores, nada por aqui! Cuidado pra não caírem! E toma cuidado com os atiradores de elite! Warlock é mais corajoso do que eu pensei! Faremos tatuagens para comemorar este momento! O aviso foi dado! Cuidado para não caírem! Soldados são mais letais do que a segurança local. Acaba com eles, Gamora! Não tem nem chão! Fiquem longe da beirada! Eu vou lançá-los nos braços da borda! Os rapsodos cantarão sobre esta batalha! São os trovadores catatianos? Será melhor defesa. Nós não caímos. Faz picadinho dele. Ele parece uma mosca. Não consigo matar. Soldados são mais letais do que a segurança local. Correndo e atirando no telhado. Como é que é divertido? Volta já pra lá! E agora, as bombas estão lentas demais. A gente precisa forçar um ponto de emergência. Últimas palavras? Pelo menos os telhados fornecerão cobertura. Minha imensa força permanece desperdiçada. Deixa aqui! Deixa eu te acertar! Brutalidade neles, amigão! Pudera, né? Eu ao. É por isso que você atirou nele? Ah!
Aí sim, foi demais. Direto na bunda. Você viu a cara dele? Atticus. Retaguarda real. Seu posterior perfeito. Suas... de brinquedos. Hoje eu tô dando aula. Ah! Esse sou... Já era. Na hora certa, porque não vamos voltar para aquela ponte. Eu sei onde estamos. Tem uma estrada aqui perto que cruza com a ponte principal até o Cosmo. Deve estar bem embaixo da gente. Sempre soube que lugar nenhum seria invadido, mas não assim. Acabou, cara! Como se precisasse de lembrete pra comprar creme Kallax. Entupida do universo. E aí uns parasitas te invadem e constroem uma estação espacial. Começam a escavar o seu cérebro e uma seita da morte. Explodiu o que restou de você. Vai fazer uma ponte ou o quê? E daí que ele não pediu? Não tá na hora de ser educado, tronquinho. Se desse pra alcançar o outro lado, eu poderia hackear a coisa e descer a ponte. Se desse pra alcançar o outro lado, nós poderíamos alcançar o outro lado e isso não importaria. Ah, me arremessem! Me arremessem! É só pedir pro musculoso me jogar lá! Você tá brincando? Depois do seu ataque de raiva da última vez? Não é como a última vez. Vocês... Eu confio em vocês. Não vai ter gente morta voltando com mãos dadas e abanando o rabinho. Isso eu garanto. Nem eu. Ele vai se arrepender.
ratos eles são para cair nessa conversa de conflarcação? Magos exige adulação, prendendo você com uma ilusão enquanto se alimenta de sua alma. Também senti isso na minha promessa. Essa fome infinita. Flark de ferro. Toda aquela luz não estava levando ao córtex. Ela era o córtex. Como o vira-lata permitiu isso? Concentrar nele. Nem vai doer. Mentira. A geladeira ambulante já era. O que tá fazendo? Ele é um deles agora. Ele é nosso amigo. O Drax também era. Eu não vou entrar na cabeça desse pulguento. Talvez isso nem seja necessário. Ei, parceiro. Você tá...
Acredito que funcionou. Não vai durar. Vamos dar o fora antes que ele volte. Tenho que admitir, Quill, foi bem inteligente. Beleza, ainda tenho códigos de acesso de quando o Groot e eu saímos de férias. Por que você sempre tem que... Ah! Escratores de uma crutaca! Ah! Pode? Talvez você tenha digitado o código errado. Eu já cometi o mesmo erro. Esses seus dedos de salsicha? Claro que já. Os meus dedos ligeiros não cometem erro. Acho que vou me arrepender. Mas vê se não levanta poeira. Arranjamos um serviço com um velho conhecido lá no manto, antes da sua reuniãozinha com aquele desbeiçado. Você é bem esquisito. Mas que fato foi isso? Improvável. Não estamos na Terra. Seja lá o que estejam fazendo, acho que a coisa acaba de ficar mais séria. O ritual deve estar prestes a começar. Não sabemos se dá para impedir uma coisa tão poderosa assim. Ah, essa pergunta devia ser para Insetuda. Pena que ela largou a gente. É, e para mim vai ser bem difícil perdoar essa.
Que palco para uma luta sangrenta! Ah, pra brigar qualquer lugar é bom. Aí, Quill, quer ver um fogo de artifício? Entrando no seu corpo, já deve ter até um pulmão. E já são cinzentos. Ha! O Groot está perguntando se poderia ter pessoinhas morando na... Não intercedem contra a Igreja. Galactus? O Estranho? O Tribunal Vivo? Quiseram ajudar durante a Guerra Galáctica, mas vencemos sem eles. É engano seu pensar que eles estão dando a mínima pra gente. Eu ajo tão rápido quanto for preciso. Will, você sabe que eu tava zoando, né? Tomar um cinza. Você caiu direitinho nessa. Pulmão cinza, essa foi boa. É isso. Naturalmente. Basta de rir, Quill. Acho que vamos descobrir. Estive pensando. Ou lugar nenhum, sabe?
Não dá pra arriscar com a Nick. Quero obliterar o melhor lugar da galáxia, nem pensar. Tem tecnologia de ponta, hein? Pode levar. Perfeito para você, a prova de idiotas. Não é para menos. Imaginem se isso vai parar nas mãos erradas. É a excreta de uma lesma gigante catatiana. Tecido cerebral de sobra por aqui. Eu aguento esperar. É o que tá aparecendo. Bom, isso não ajuda nada. Ah, não. O que fizeram com você? Dói muito ver os investimentos virarem fumaça. Meu Deus. Não, eu não tô bem. Vortex, lugar nenhum. O que vai acontecer com esse lugar? Essa espelunca cheia de bebida barata e dinheiro sujo é a única referência que eu tenho de um lar. Tomara que tenha razão. Valeu. O que os compradores fazem com esse tecido cerebral? Também compram lascas de osso e fluido espinhal. Por quê? Quase todos... compreender os mistérios do universo ou criar uma nova arma mortífera. Um pequeno... Você acha que dá pra hackear? A gente não tá falando... Enquanto o resto de vocês foge, seria uma honra. Vivos? Cara, aqui é lugar nenhum. Passam pela mesma junção. E? Para destruir tudo!
demônio! Vou inventar um jeito novo de matá-lo! Vocês estão loucos! Quando ele diz isso, a coisa fica tensa! Para ele, nós somos só um bando de idiotas que estão emporcalhando as portas dele. Ele viu a nossa capacidade. E aí, isso é tudo. Nosso plano depende de muitas pessoas. Momento apropriado. Maluco, música pro...
agora, Peter Quill! Rocky, bomba neles! Segura eles, Groot! Olha a faca! Apaga eles na porrada! Deixa comigo! Ah! A fera mecânica está ficando sem vento! Mostra pra... Pena que os mortos... Começa a verdadeira batalha. Eu só... Filho, eu tenho uma granada com o nome do Rager gravado. Não vamos usar a palavra com F. Não vamos perder ela de novo. Fizeram com o corte, Nick! Amarraram a garota na máquina e estão forçando a mão a colocar a energia da fé de toda a galáxia diretamente nela. A consecução começou. Temos que sair daqui, mas como? Libertando a mão, ficam sem poder. Eu tô vendo quatro cabos, vamos puxá-los. Justo! Faz tempo que não corta alguém! Não atirem nele! Ele revidará com sua magia negra! A vez dele vai chegar! Peter Quill, eu salvei você! Uma solução grande para um problema grande! Valeu, Drax! O sacerdote está injetando fé nos outros! Por que não destruímos as coisas de energia? Já rompeu uma célula de salto super estável?
Não é hoje. Que acontece. Eles vão fazer de tudo para nos impedir o ritual. O ritual que vai destruir toda a vida na galáxia? Não vamos deixar. Precisamos curar a Nick daqui antes que isso mate ela. Não vai rolar. Enquanto essa energia toda continuar saindo da mão. Bom pensamento. Você abalou até deles, parceiro. Essa energia da feta me deixou de enjoar. Aniquilei um dos fiéis. Não sente pena, só bate. Estou pronto para destruir. Conseguimos alguma coisa. Olha só a mão. Sente pena, só bate. Tudo bem, te peguei. Por que você só estraga tudo, hein? Você não vai se juntar a mim, só fica longe. Por isso que eu não quero ter filho. Nick, isso não vai terminar como você espera. Quem disse? Você?
Eu vi o que você fez. Você devia se arrepender. Eu sinto a luz dentro de mim. A promessa será cumprida. Ela ainda não entendeu que o plano dela foi arruinado? Isso. É só um contratempo. Não é, grande unificador? O Córtex era só para aliviar o seu fardo, matriarca. Vamos para... Por favor, me dê um motivo para matá-lo. É ele? O hospedeiro divino original? Não se compara à sua grandeza, matriarca. Que ele testemunhe quando eu fizer o que ele não conseguiu. Eu vou tirar fé da galáxia inteira, se for preciso. Você acha que consegue? Eu consigo o que for necessário. Nick. Bosta! Não vão muito longe. Coloquei um rastreador no traseiro do lourinho. Você o quê? É, eu pus um rastreador nele, pro caso dele fugir de novo. Só temos que voltar pra Milano. Rock, não muda nunca. Então, a garota fez gato e sapato da gente. Eu só ia dizer, Will, como você tá? E mal posso esperar pra ver a cara dele quando a gente libertá-lo. Prendeu a gente em outra prisão mental. Tidos caninos. Não parecem os de Cosmo. Senhor, vamos ser atacados logo por um bando. É muito difícil resistir à promessa. Ai, Quill, já estivemos em situações piores. Dá pra descobrir um jeito de sair. Vamos procurar os filhotes. Devem estar apavorados. Vamos ouvir o filhote.
Isso parece familiar. Pelo menos os latins. Estou. A gente está perto. Subante. Groot disse que estamos chegando. Cão! Vem aqui, cão! Você precisa usar um tom mais gentil. Cão, vem aqui! Por favor! Ótimo, agora estamos seguindo um dos filhotes do Cosmo. Logo que é burro. Milhões até. Isso aí, garotão. Você ajudou pra caramba. Este cãozinho ainda será um grande guerreiro. É, um tremendo cachorrão. Se querem que eu calcule a localização do senhor eloquente lá, vamos entrar logo. Você vem, amigão? É perigoso aqui. Já esteve em uma nave espacial? Você tem que ajudar o seu pai e a sua família. Entendi. Vai lá, garoto. Rastreador. O lourinho tá na crutaca da sacropanta. Aperta o cinto, pessoal. O couro vai comer. Bosta. Peraí. Achei. Dentro do sistema Alpha Hércules, no asterismo Keystone. Isso, já tenho as coordenadas. Dessa vez eles não vão fugir.
Bom, terminamos aí o capítulo 11, né? Estamos no capítulo 12. Eu pensei que estava no final já, mas ainda não. Espero que esse próximo agora seja a parte final, né? Pra gente poder ir pro outro jogo. Enfim, próximo capítulo eu vou fazer na próxima parte, beleza? Então é isso aí, mano. Se estiver vendo o vídeo no YouTube aí, se inscreve aí pra dar uma força. Se for na Twitch, segue aí, beleza? É isso aí. Até a próxima aí. Fui!